Salve galera, bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Kel Júnior e hoje vou trazer uma dica para vocês de como reaproveitar aquela tela de proteção do ventilador. Sabe aquele ventilador que te deixou na mão, que parou de funcionar? Então, você ainda pode reutilizar essa parte dele, ok? Para fazer um varal móvel que vai te ajudar aí na questão de organização, na questão de pouco espaço, beleza? Se liga no vídeo, tá bem legal. Meu brother, é muito simples, ok? Você vai precisar de um cadarço, uma tela de proteção de um ventilador, pode ser frontal ou a traseira, não tem problema, ok? E também de alguns prendedores. Você vai passar então o cadarço pelos buraquinhos onde ficavam ali os parafusos que prendiam a sua grade de proteção do ventilador. Você vai passar o fio de uma forma que deixe bem equilibrado na hora que você amarrar, beleza? E então você vai colocar os prendedores nos espaços aí da sua gradinha. Você pode usar todo o espaço que tiver ali, pode colocar no meio, pode colocar mais nas extremidades também. Outra coisa que você pode fazer é colocar cabides, porque do jeito que eu havia pendurado as roupas ali, pode ser que quando ela secar ela fique um pouco amassada e você tenha que passar. Colocando no cabide, você elimina este problema, ok? E você pode ter aí as roupas mais bem organizadas, mais bonitinhas. Gostaram da dica? Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, beleza? Que você ajuda bastante gente aí. Comenta e compartilha com a sua galera, beleza? Então valeu, falou, tchau!